diferente. Sei. Diferente. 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 Na qual ele recusará todo o horror e as cruzes de vidro que o dia de ontem alimentou no seu ventre com rações de violência. Não teremos mais seus dentes à mostra. Eu falo de um homem que dirá adeus às cidades e penetrará num rio com vegetais vermelhos em busca da felicidade, com uma provisão de mistério em cada lado. Posso tirar uma última foto sua? Foto de despedida. Tô esperando um filho teu, Calbi. Como é que você sabe que é meu? Desculpa. Desculpa. Lavínia.